Redonda estava partindo para cima, o Volta Redonda estava ameaçando. Luiz Paulo, Dija Baiano, lá vem Volta Redonda mais uma vez, o cruzamento na direção do Marcelo, dominou, Marcelo bateu, gol! A chegada aqui do Dija Baiano. Mas o cruzamento fechado para a grande área, conseguiu o domínio, vai fazer o gol! Gol! A vida do Voltaire. E aqui o passe em profundidade, Dija Baiano! Gol! Olha o Volta Redonda, o lance é bom, saiu o goleiro, é pênalti! Pode fazer a festa da galera do Voltaço, será que dá? Deu! Volta Redonda! Gol! Olha o Volta Redonda, contra-ataque é mortal, vai sair o gol da classificação, será que dá? O zagueiro Bruno Costa também nesse momento é vintage. Olha o Dija, belo lance, Dija, caiu na grande área, pênalti, agora ele deu, pênalti em Dija. Para o time do Volta Redonda, a chegada aqui pelo lado direito, cruzamento no travessão, Dija Baiano, ia fazendo um lindo gol. O Bruno Barra, passe é longo no Dija Baiano, aí o Dija, bom o drible, tenta de pico, Mengo chega no fundo, tava caindo ali o Luiz Gustavo, Ronaldo está jogando berrado, Dija Baiano, vem com o pé direito, consegue o cruzamento em curva, outra vez a bola para a área, subiu o André e não alcançou, velocidade pura do Dija Baiano, cobertura então do Ramon, outra vez o cruzamento, com o gol do Flamengo, Dija Baiano, passa em profundidade para o André, saiu o goleiro, driblado. Agora Volta Redonda. São 5 do Volta Redonda contra 5 do Vasco. Bola aqui na esquerda, do cruzamento. Marcelo ganha. Lá vem Dija, Marcelo pede o cruzamento. Tem cruzamento, é para o Marcelo, bola fechada. Rodrigo Pimpão abre então a chance do contra-ataque. Dija Baiano. Escapa do João Paulo, trabalha lá com o Vinícius Pô. Escanteio para Dija Baiano. Autorizado, vem aí para a batida com o pé direito, subiu para o desvio. O Barra bateu na boa. Dija, lançamento para o Marcelo. Pode ser. Vem Dija Baiano para o levantamento. Na grande área, ele de cabeça. Vitória com. Marcando a partir de 2 gols, classifica o Volta Redonda. E vai se mandando Dija Baiano, invadiu, cruzou por baixo. Faz a bola para o Dija Baiano, tem jogo ainda no Castelão. Dija Baiano cavou para o Igor Leite, domina. Escanteio, vem Dija Baiano para o levantamento. Saiu do gol, o goleiro saiu mal. Correu, Dija, bateu!